Hora de Laura Desapega RS aqui no programa. E você precisa desapegar? Pois é, tem que chamar a Laura, porque a Laura vai na sua casa, avalia tudo sem custo nenhum e depois faz a venda. E você só paga em cima do que for vendido. É assim que funciona, não é, Laura? Isso mesmo, assim que funciona, né? A pessoa entra em contato conosco e a gente vai até o local, num primeiro momento faz uma avaliação de tudo que tem dentro, né, Carmen? Por quê? Porque o Laura Desapega é um negócio que eu entro nos lugares, numa residência ou num negócio, e a gente vende tudo que tem dentro. Então, a primeira coisa, vamos avaliar qual o valor que tem ali para ser vendido. Depois, no segundo momento, a gente entra, organiza tudo, põe preço, divulga para os nossos clientes e depois faz a venda. É muito Laura, simples. Isso também se aplica a, por exemplo, lojas que estão fechando, porque hoje a gente vê muitas lojas fechando em função da crise e as pessoas não sabem o que vão fazer com tanto os produtos quanto toda aquela parte de instalações, não é? Isso. Também pode chamar o Laura também, Desapega. A gente, tanto residência quanto negócio, tudo é possível. E é muito comum também, não é? Porque as famílias começam com uma casa pequena, daí elas vão para uma casa grande, daí os filhos casam e elas voltam para uma casa menor. E tu vai fazer o que com aquele monte de coisa numa casa grande? Também pode chamar a Laura Desapega, não é? Claro, pode chamar. E também assim, né, Carmen? Antes a gente dava tudo, né? É verdade. Daí agora, o que eu sugiro sempre? Não dá. Se sobrar alguma coisa depois da venda... Dá o que sobrar. Dá o que sobrar. Porque senão as pessoas saem dando, às vezes tem dinheiro ali. Dá pra vender coisas que estão sendo dadas, claro, né, Carmen? Então, dá pra vender tudo, na verdade, isso, não é, Laura? Tudo depende da visitação que vai ter, das pessoas... naquele momento estarem precisando daquilo que está sendo apresentado, não é? E na casa, gente, o que é bastante curioso e é muito bacana é que eles colocam preço em tudo. Desde panelas, talheres, toalhas, roupas de cama, tudo, enfeites, tudo tem preço. Móveis. Tu entra numa casa completa e tudo, tu pode comprar qualquer coisa que tem naquela casa. Isso mesmo. Não é? É assim que funciona. A um preço maravilhoso. Lembrando que o frete é por conta da pessoa que comprou, não é, Laura? Isso, a pessoa, o frete é por conta dela, né? Se ela tiver um frete dela, ótimo. Indicação dela. Senão a gente até indica, mas também... Claro. Sim, mas daí é a responsabilidade da pessoa, isso, não é? Porque às vezes tem que tirar um sofá, uma cristaleira, um balcão. Gente, isso é uma excelente oportunidade para quem está vendendo. Então, é um excelente negócio e também para quem está comprando. E para ficar sabendo quais são as casas que vão estar sendo apresentadas, é só entrar no Face do Laura Desapega, na página do Face, Laura Desapega RS, que ali tu comunica sempre quando vai ter alguma casa aberta. A gente comunica ali e também no Instagram, nos dois. Pois é, tá esperando o quê? Telefona já para Laura, marca uma visita. A Laura Desapega RS atende todo o Rio Grande do Sul, inclusive cidades do interior. Qualquer cidade que esteja nos assistindo, que assista o nosso Feminíssima, a Laura Desapega pode ir até você. Não é, Laura? Isso é isso mesmo, aí? Isso aí. Semana que vem tem mais Laura Desapega RS para vocês.